que o universo de One Punch Man tem vários monstros e heróis, e isso todo mundo já sabe. Mas e quando surgem os monstros que nenhum herói de nível médio conseguiria derrotar? Quando surge um monstro com uma capacidade destrutiva tão grande que seria capaz de dizimar toda a humanidade? Os famosos nível de ameaça a Deus. É para esse tipo de missão que existem os heróis da classe S, o mais alto patamar que um herói pode atingir na associação de heróis. Eles não são o tipo de herói que você chamaria para ajudar a salvar o seu gatinho da árvore, por exemplo. Mas se salvar seu gato for crucial para a sobrevivência da humanidade, aí sim eles te atenderiam. Como já deu pra ver, eles são os mais apelões e eficientes no trabalho de herói, e só são convocados em raríssimas ocasiões. Por isso, hoje nós vamos conhecer um pouco sobre todos os heróis classe S de One Punch Man e ver o que torna eles tão poderosos assim. Mas antes, não se esquece de deixar o seu ultra like e se inscrever aqui no canal. Assim, você agrada um herói da classe S e abre uma exceção pra ele conseguir te ajudar com qualquer coisa algum dia desses, beleza? E só avisando que esse vídeo vai ter spoilers pesados sobre o mangá, então fica ligado se você for alguém que só acompanha o anime ou começou a ler o mangá por agora. Enfim, bora conhecer esses heróis. A classe S levou um bom tempo para ser criada depois da fundação da Associação de Heróis. Antes só existiam as classes A, B e C, mas como começaram a surgir heróis que conseguiam ir muito além do que o grupo A podia oferecer, assim surgiu a classe S. Todos os heróis desse grupo não possuem muito contato com o público e só recebem missões diretamente dos executivos da Associação de Heróis. Por conta do rank elevado, quase todos os classe S são a própria personificação do orgulho e da arrogância, visto que para eles, nenhum inimigo consegue superar eles em uma batalha, independente da dificuldade. Mesmo quando uma enorme ameaça em potencial surge, eles não costumam expressar qualquer sinal de medo e só entram em ação se receberem ordens da associação ou só se eles quiserem mesmo. Atualmente existe um humilde número de 17 heróis classe S ativos para os mais de 500 heróis que participam da associação. Graças a esse número mais recluso, todos os classe S já tiveram seu momento de destaque no mangá até então, nos permitindo conhecer um pouco mais sobre suas habilidades. Então agora, bora conhecer quem são esses caras apelões. Puripuri Prisoner. Puripuri Prisoner é um cara alto e musculoso que usa uma roupa de prisão tradicional com listras brancas e azuis. Ele é o chefe dos prisioneiros mantidos na prisão Smell Elite. É dito que ele recebeu seu nome de herói depois dele ser preso por assediar vários homens nas ruas, mas não é como se a prisão fosse um lugar desagradável para ele. Lá, Prisoner fez vários amigos e até mesmo consegue sair da prisão quando bem quiser, seja pela sua própria força ou por uma missão dada a ele pela associação. Seus poderes são basicamente uma força e resistência sobre-humanas, mas ele também pode aumentar a massa muscular de seu corpo, aumentando ainda mais a sua força, já impressionante. Seu ataque mais conhecido é sua rajada de socos diretos, que mostrou ter força o suficiente para abrir buracos no corpo de Melzargard, um alienígena com nível de ameaça dragão. Além disso, quando estava perseguindo o executivo Nian, ele já foi até mesmo capaz de literalmente nadar em uma parede feita de concreto maciço, como se realmente estivesse nadando em uma piscina. O herói também tem uma resistência e durabilidade incríveis. Ao enfrentar o monstro de nível demônio Free Hugger, um ouriço com uma grande quantidade de espinhos cobrindo todo o seu corpo, Prisoner ignorou toda a dor que sentiu ao abraçar o monstro, e seu aperto foi tão forte que matou o vilão. Tank Top Master. O próximo herói da lista, apesar de parecer ser só mais um bombadão, é o bombadão mais respeitado por um enorme grupo de heróis. Tank Top Master é o mentor de todos os heróis Tank Tops, e para ele, o uso de uma camisa regata é a coisa mais simbólica do mundo. Ele tem super força, como vimos na missão contra o Boros, onde ele lança com apenas uma mão um escombro gigantesco na direção da nave, ou mesmo quando ele arremessa uma torre de energia pelos ares para usar como meio de locomoção na batalha contra Psy Kuroshi. Seu estilo de luta é o corpo a corpo, onde ele usa sua força física para atacar seus inimigos de frente. Seus ataques consistem em vários socos e movimentos de luta livre. Mas seu principal ataque é a investida da regata. Tank Top cruza os braços e ataca seu oponente em uma velocidade considerável, ao mesmo tempo em que ele cria uma defesa altamente eficaz. Esse ataque é forte o suficiente para derrubar vários monstros de uma só vez. Porém, Tank Top Master depende muito de sua força e não conhece muitas técnicas de luta, como artes marciais, por exemplo, e Garou até mesmo usou isso ao seu favor para derrotar o herói. Master é um homem honroso, calmo e cavalheiro, mas também é bastante orgulhoso, justamente por ser um classe S e por ter um enorme grupo de discípulos para ensinar. Metal Bat. Possivelmente um dos classe S mais amados pelos fãs de One Punch Man.
Quando Metal Bat ainda era um classe C, ele derrotava monstros muito facilmente, mas os bastões que ele usava sempre acabavam quebrando ao fim de cada luta. Quando enfim virou um classe S, ele pediu para a associação que lhe dessem um bastão que nunca quebrasse, e assim surgiu seu nome de herói. As habilidades dele não são nada elegantes, já que ele usa o seu bastão de metal para bater nos inimigos como um verdadeiro delinquente juvenil, podendo até mesmo matar um monstro de nível demônio com um único golpe. Metal Bat também é capaz de ficar mais forte durante o combate, através de seu espírito de luta. Com o acúmulo dos danos que ele recebe de seus inimigos, ele vai ganhando um aumento exponencial em seus atributos físicos. Essa habilidade é mostrada principalmente durante sua luta contra Garou, onde ele fica mais forte, mais rápido e muito mais durável à medida que o conflito se estende. Em sua luta contra a Centopeia Eremita, inicialmente o Metal Bat era incapaz de causar qualquer dano contra o monstro, mas uma vez fortalecido por seu espírito de luta, ele foi capaz de quebrar as defesas do monstro Centopeia, que só pra você ter ideia, eram significativamente mais duráveis do que as defesas da Centopeia Anciã. Comicamente, no anime, foi dito que ele não possui exatamente um espírito de luta, só que ele é muito ligadão. Genos. Possivelmente o classe S mais conhecido entre os fãs da obra. Sendo um dos protagonistas de One Punch Man e o pupilo informal de Saitama, Genos fez sua estreia na Associação de Heróis, entrando direto na classe S graças às suas habilidades, ganhando o nome de Herói Ciborgue Demoníaco. Suas habilidades principais são seus poderosos disparos de fogo das mãos, que foram fortes o suficiente para reduzir o prédio da Casa da Evolução inteiro a cinzas. Ele também possui uma enorme velocidade, graças aos propulsores no seu corpo robótico. Ele já foi capaz até mesmo de se teletransportar para trás do Sonic Velocidade do Som. Graças aos propulsores, Genos também consegue desferir golpes muito poderosos, capazes até de abrir uma enorme cratera no chão. Seus braços também possuem lâminas retráteis que são capazes até de derrotar vários monstros de nível tigre, como se tudo fosse uma brincadeira pro ciborgue. Porém, seu corpo possui várias outras funcionalidades, e até hoje o garoto ainda recebe diversas modificações e melhorias no seu corpo robótico. Para nomear mais algumas funcionalidades, Genos também pode desacoplar seus braços e lançar eles como foguetes, além de também revelar vários disparadores escondidos, para liberar um disparo de fogo ainda mais brutal, como vimos na sua luta de treino contra Saitama. Por fim, o ciborgue possui um núcleo de energia em seu corpo, que, se ele achar necessário, pode fazer com que se autodestrua para derrotar um inimigo poderoso, enquanto também tira a própria vida. Porém, nunca vimos sua autodestruição até hoje. Mesmo que seu corpo já tenha sido melhorado tantas vezes na obra, a visão de um Genos completamente destruído não deixou de ser algo bem comum de se ver até hoje. Por isso, não se assuste se você ver o ciborgue demoníaco completamente destroçado, e até mesmo com alguns dos órgãos expostos. Isso é só mais um dia comum para ele. Flash Flash. O ninja mais poderoso de toda a associação de heróis. Flash Flash é provavelmente o terceiro herói mais veloz de todos, só perde pro Saitama e, certamente, pro herói número 1 da classe S. Ele faz uso de uma única espada, que somado à sua velocidade, consegue cortar praticamente tudo. Como reserva, ele também tem uma kunai, mas raramente a usa. Apesar de todo seu talento, Flash Flash é um dos heróis mais orgulhosos de todos. Ele tem o irritante costume de atacar qualquer um que conhece pela primeira vez, só para testar as habilidades da pessoa. Seu nome de herói é derivado da sua própria velocidade, que no seu máximo consegue atingir a velocidade da luz. Ele pode derrotar seus inimigos em um flash, onde eles morrem depois de ver um único clarão de luz e sem entender o que foi que os matou. Muitos heróis não conseguem acompanhar a sua velocidade, e sempre quando o Flash age, muitas pessoas nem viram que ele já derrotou um inimigo. Ele é capaz até mesmo de cuidar sozinho de dois monstros de nível dragão, como vimos quando Flash Flash enfrentou dois ninjas monstrificados, o Hellfire Flame e o Gale Wind. Na luta de Flash Flash, Garou e Platinum Sperm nos capítulos mais recentes, o embate entre os três gerou um fenômeno no céu que pareciam ser estrelas, mas eram os oponentes trocando múltiplos golpes no ar em menos de um segundo. Por fim, os sentidos do herói são muito afiados, visto que somente ao ouvir os passos de Saitama já conseguiu deduzir qual era o seu peso. Watch Dog Man. Esse herói, possivelmente, foi o que menos recebeu holofotes dentre todos os classe S, mas ainda assim, conseguiu deixar sua marca de respeito. Ele é um jovem normal que veste uma fantasia de cachorro branco, e suas expressões faciais são praticamente nulas. Nunca vimos um único momento de One Punch Man onde o Watch Dog expresse alguma emoção, por menor que seja. Fazendo jus à sua fantasia, o herói sempre anda nas quatro patas e age como um cachorro o tempo todo, mesmo que ainda se permita falar como um humano normal. Seu estilo de luta é muito imprevisível, e foi descrito por Garou que o Watch Dog Man luta como uma besta ou um monstro, ao invés de um humano normal.
Além disso, ele não utiliza nenhuma técnica diferenciada ou qualquer tipo de arma, contando apenas com um simples combate corpo a corpo, muito parecido com Saitama. Por seu estilo de luta diferenciado, aqueles que enfrentam um herói pela primeira vez sofrem nas mãos, ou melhor, nas patas, de Watch Dog Man. Até mesmo Garou foi superado completamente pelo Homem-Cachorro, que com seus golpes e movimentos animais, inutilizou até mesmo as artes marciais do vilão. E Garou só saiu vivo dessa porque fugiu do território do herói. Sua força é o suficiente para arrancar a cabeça de um monstro de ameaça demônio com um único golpe, e seus reflexos são tão afiados a ponto de conseguir desviar dos ataques simultâneos de 30 monstros da Associação de Monstros e ainda assim atacar todos eles. Super Aloy Darkshine. Mais um herói alterofilista para nossa lista. A diferença é que esse supera todos os outros. Darkshine é um dos heróis mais arrogantes da Associação. A personalidade do homem é praticamente a mesma de Escanor, de Nanatsu no Taizai. 90% das palavras que saem da sua boca só servem para enaltecer a ele mesmo e o quanto ele se acha poderoso. Suas habilidades são sua força física, e caso ele flexione seus músculos, seu tamanho e força aumentam ainda mais. Sua força é o suficiente para conseguir levantar 2 toneladas com um único braço. É dito que depois de Silver Fang, Darkshine é o melhor lutador corpo a corpo de toda a associação. A velocidade do herói também é surpreendente, apesar do seu tamanho. Foi simulado que a sua velocidade pode ser comparada à de Carnage Kabuto, em seu modo Carnage, um mutante de nível dragão que poderia superar facilmente Genos. Além disso, ele foi rápido o suficiente para reagir e se mover rapidamente para defender Yayan, depois dos jatos de alta velocidade da água natural maligna. Mas sua principal característica é a sua resistência, que literalmente é a maior de todas dentre os heróis da classe S. Seu corpo é quase uma armadura e consegue resistir a qualquer tipo de colisão, desde ataques de brocas, garras e até mesmo jatos de água com alta pressão. Depois da missão de ataque ao covil dos monstros, Darkshine foi superado por vários inimigos, e isso feriu profundamente seu orgulho. Porém, isso também fez ele abrir os olhos e abandonar boa parte da sua arrogância para se tornar um herói melhor. Big God. Depois do herói mais bombado, vamos pro herói mais gordo. Big God também é um homem gigante, mas ele possui uma obesidade praticamente mórbida. Ele é bem preguiçoso e prefere destruir um objeto no seu caminho usando o próprio peso do que simplesmente contornar. Apesar de ser preguiçoso, ele não é egoísta. Quando um amigo precisa de ajuda, Big God não hesita em ajudar o mais rápido possível. Apesar da aparência, sua gula é o seu principal poder. Graças ao seu tamanho e ao seu corpo anormalmente elástico, Big God consegue devorar numa única mordida qualquer monstro, mesmo que seja bem maior do que ele. Big God até consegue lutar corpo a corpo contra alguns inimigos, como vimos quando ele enfrentou o Gams, mas ainda assim, o herói não é muito confiante em suas técnicas de luta, e sempre tenta acabar rapidamente com seus oponentes ao devorá-los. O herói também pode abocanhar várias pessoas de uma vez, com o intuito de transportá-las para algum lugar, ou protegê-las de algum ataque externo, já que a densa camada de gordura no seu corpo consegue absorver uma enorme quantidade de ataques e até de veneno. Surpreendentemente, mesmo que ele seja gigantesco, Big God consegue ser muito rápido quando ele quer. Vemos sua velocidade entrar em ação quando ele engole seus amigos da classe S para proteger todos eles de um ataque do fio refeioso. Pela própria afirmação de Big God, ele hospeda algum tipo de poder secreto dentro de si mesmo. Nunca foi especificado o que é esse poder, mas dado o fato de que ele escolheu não usar mesmo contra vários monstros de nível dragão, podemos supor que esse poder é incrivelmente forte, pois ele preferiu guardá-lo para os rumores de ameaça nível deus da profecia de Shibabawa. Curiosamente, já tivemos uma visão do Big God completamente magro, onde ele gastou toda a sua energia durante a última luta. Depois, para tentar recuperar suas forças, ele começou a comer a carcaça de um vilão com a mesma gula de sempre. Então, mesmo magricelo, ele continuou como um obeso de alma. Drive Knight. O próximo herói é um dos mais reclusos e até suspeitos da nossa lista. Drive Knight é um herói robótico, assim como Genos. Possui um corpo revestido com uma armadura leve, e seu rosto é coberto por uma máscara branca com um enorme buraco, para o que parece ser um único olho no centro da cabeça. Sua personalidade, de certa forma, combina um pouco com a sua aparência sombria. Ele é muito frio e preciso em suas decisões, e nunca deixa nenhum de seus inimigos fugirem ou saírem vivos. Ele é praticamente um Transformer, pode modificar seu corpo para assumir diversas formas diferentes, como a forma de um centauro, uma moto, um jato ou só ter uma armadura mais robusta. Contudo, ele só consegue assumir essas formas quando ele estiver com uma caixa metálica especial, que contém todas as partes mecânicas necessárias para suas transformações. Essas partes se fundem ao seu corpo conforme o desejo do herói. Drive Knight é um herói muito versátil e até difícil citar todas as coisas que ele é capaz de fazer, mas só para citar alguns feitos do herói, ele foi capaz de derrotar Nian com um aumento de temperatura no seu corpo, e também conseguiu perseguir Psycho Orochi no ar com sua forma de jato.
Mesmo que seja tão versátil, o herói não consegue fazer mais nada caso seu nível de energia esteja baixo. E depois da luta contra Nian e Psy Kuroshi, Knight já tinha ficado inutilizável pro resto da batalha. Apesar de ser um herói tão formidável, Drive Knight é alguém muito suspeito. Durante a missão de invasão à Associação de Monstros, ele cometeu vários atos duvidosos, como manter Nian vivo para fins de pesquisa, logo ele que sempre matava seus inimigos. Por isso, muitos acreditam que Drive Knight possa ser o ciborgue que atacou a cidade natal de Genos. Zombie Man. O herói que mais se parece com um monstro, apesar de não ter nenhuma intenção maligna. Zombie Man foi uma cobaia na Casa da Evolução, um local que conhecemos no comecinho da obra. Devido aos experimentos que sofreu na Casa da Evolução, Zombie Man ganhou uma habilidade regenerativa tão grande que, praticamente, é impossível que ele morra. Ele é capaz de regenerar qualquer parte do seu corpo, não importando o quão grave tenha sido a lesão. Mesmo que você arranque a cabeça dele, ou mesmo todos os seus membros e órgãos, o homem se regenera e volta à luta. Zombie Man pode até mesmo engolir ou perfurar seu corpo para esconder algum objeto nos seus órgãos e simplesmente tirar depois, arrancando suas próprias tripas. Em suas lutas, ele utiliza diversos tipos de armamentos, desde armas brancas até armas de fogo, mas suas armas de assinatura são a sua Desert Eagle e o seu machado. Seu estilo de luta é extremamente simplório, ele só faz o uso das suas armas como qualquer adulto normal faria, mas claro, todos que enfrentam um herói acabam passando por um teste de resistência, como foi a luta do herói contra o monstro vampiro no subterrâneo. O vigor do homem também parece não ter fim. Depois de derrotar o vampiro em um longo combate, Zombie Man tratou de eliminar todos os outros monstros menores que estavam assistindo a sua luta. Mesmo que tenha ficado um pouco ofegante, ainda parecia que o herói tinha muito mais para dar. King. O herói mais forte de toda a classe S. Só sua presença já faz qualquer monstro se borrar todo, o que é mais que justo, porque o herói é tão poderoso que poderia até mesmo derrotar uma ameaça nível Deus com um dedo só. Tá bom, chega de teatro. King é só um humano normal, sem poderes, sem habilidades, nada. Ele não possui nenhum tipo de habilidade especial. King é só um humano extremamente covarde, otaku, amante de videogames e que jamais enfrentaria qualquer monstro. Mas se King tem um poder, seria a sorte, porque sempre quando o homem está perto de um monstro, um herói aleatório surge, derrota o monstro e vai embora. E quase sempre esse herói é o Saitama, mesmo que ele e King ainda não se conhecessem na época. Pelo herói sumir do local e King estar mais perto, todo mundo achava que era ele quem matava os monstros, e esse tipo de evento já ocorreu tantas vezes que King conseguiu uma posição altíssima na classe S. Mas ninguém nunca viu ele lutando. Geralmente, somente a presença de King já é o bastante para derrotar um monstro, que fica intimidado com seu olhar assustador e o som das batidas do seu coração. Claro que tudo isso é o King tentando ao máximo esconder o seu medo, enquanto seus batimentos cardíacos ficam super acelerados. Além disso, King é altamente habilidoso em blefar, o que faz seus oponentes pensarem que ele é formidável, e às vezes até tornando seus inimigos incapazes de utilizarem técnicas contra ele. King só não contou a verdade sobre sua verdadeira natureza a ninguém, porque o fato dele ser um classe S concede muitos benefícios para sua vida. Apesar de todos acharem que ele é o herói mais forte da classe S, King é possivelmente o mais fraco de toda a associação. Metal Knight. O principal responsável por conceder armas e até construções para a Associação dos Heróis, mas que ainda assim é um herói de ideias bastante duvidosas. Bofoi é um velho e misterioso cientista tecnológico que controla suas máquinas de combate a uma enorme distância segura, e todas as suas invenções recebem seu nome de herói Metal Knight quando são operadas por ele. Seu robô mais conhecido era enorme e robusto, com três olhos vermelhos na cabeça e vários enormes canhões presos às suas costas. Os mísseis deste robô foram testados pela primeira vez contra um meteoro que se aproximava da Terra. Mesmo que não tenham sido eficazes na missão, Genos reconheceu o enorme poder destrutivo que a máquina possuía. Além disso, o robô usa motores de foguete para voar, e também possui aparatos de sucção que permite ele se agarrar a vilões sem que eles escapem. Foi o que ocorreu na luta contra a Centopeia Anciã, onde o monstro tentou voltar para o subterrâneo, mas a máquina de Metal Knight se prendeu a ele. Além de todo seu conhecimento bélico e tático, Bofoi também consegue construir prédios em questão de dias, com seus robôs de construção, assim como fez para erguer o prédio da Associação de Heróis, que também foi feito com um material super resistente, para resistir a diferentes tipos de ataques de monstros, e até desastres naturais. Não se sabe muito sobre o cientista Bofoi em si. Ele até parece ser bem prestativo por ter ajudado a construir o prédio da associação, mas ultimamente ele não tem sido muito confiável. Quando ele invadiu o esconderijo dos monstros sozinho, seu robô foi encontrado desmontado, com todas as peças posicionadas de forma perfeita acima de uma mesa. É possível que Metal Knight estivesse até mesmo ajudando os monstros, dando informações e até equipamento para eles.
Nada disso foi confirmado, mas é uma teoria bem plausível, já que o herói também não parece se importar muito em salvar pessoas, só em testar suas próprias invenções e as aprimorar cada vez mais. Child Emperor. Não se engane com a aparência dessa criancinha, ela é muito mais esperta do que parece. Child Emperor tem apenas 10 anos e já possui uma inteligência e experiência em liderança invejáveis. Apesar da idade, ele é um grande líder, tanto que na missão de atacar a Associação de Monstros, foi confiado ao Child Emperor o cargo de líder da operação. Todos os heróis naquela missão estavam sendo comandados por um garoto de 10 anos. Mesmo que seja um classe S, Child Emperor não é nada forte, e seu rank se deve unicamente pela inteligência e capacidade de desenvolver diversos equipamentos tecnológicos, que são capazes até de permitir o garoto derrotar um monstro nível dragão sozinho. Sua bolsa esconde todo tipo de invenção, com destaque para os grandes braços mecânicos que podem servir como enormes patas de aranha, ou até mesmo atacar seus inimigos, quando o garoto nem mesmo está olhando. Isso ocorreu no covil dos monstros quando Child Emperor ia ser encurralado por um inimigo, mas os braços na sua mochila cuidaram de tudo automaticamente. A maioria do seu equipamento se disfarça como brinquedos infantis. Para citar alguns, temos um pequeno polvo que atua como uma torre sentinela e atira em tudo que se mexe, e também um pequeno sapo que pode servir como máscara de gás. Child Emperor também possui um recurso de emergência para usar em lutas muito tensas, que é o seu Brave Giant, um traje robótico gigante controlado manualmente por ele, e que foi usado contra o Homem Fênix. Apesar da armadura ser forte e ter ainda mais recursos de batalha, ela só pode ser usada por um período bem curto, de menos de 3 minutos, antes de perder toda a sua energia. Atomic Samurai. O usuário de espada mais habilidoso de toda a Associação de Heróis. Kamikaze, mais conhecido pelo seu nome de herói Atomic Samurai, é um adulto perto dos seus 40 anos. Ele é um professor no grupo Conselho dos Espadachins, e seus discípulos são Yayan, Okamaitachi e Bush Drill, todos heróis com um grande rank na classe A. Atomic Samurai é um espadachim extremamente formidável, tanto que é considerado o espadachim mais forte da Terra. A lenda ainda diz que ele pode derrubar mais de 100 inimigos com cada golpe. Seus ataques de espada são tão rápidos e fortes que os inimigos são cortados em muitos pedaços, em um instante, sem sequer serem capazes de reagir. Ele também foi capaz de cortar um monstro em pedaços usando um mero palito de dente. Atomic Samurai é a própria encarnação do meme de um asiático que nem desembainha a espada direito e já cortou seu alvo em milhões de pedacinhos. Foi literalmente o que aconteceu quando ele enfrentou o vilão Rhino Wrestler, onde depois de só encostar no cabo da espada, ele diz que o trabalho já tá feito. O ataque de assinatura do Atomic Samurai é o Atomic Slash, onde ele executa mais de 100 cortes rápidos de espada em um segundo, deixando seus oponentes em pedaços. Ele usa principalmente essa técnica enquanto passa pelo oponente, e Kamikaze é o único espadachim do mundo capaz de realizar essa técnica. Ele também pode cortar o ar e libera uma onda de choque tão fina e forte que é capaz de fatiar um monstro à distância. Durante sua luta contra o Imperador Mendigo e Golden Sperm, a situação apertou pro herói, e com isso, foi concedido a ele a Espada do Sol, uma lâmina especial guardada pelo Conselho dos Espadachins. Kamikaze conseguiu usar o poder da lâmina para cortar as esferas de energia do Imperador, e até mesmo cortar um braço do Golden Sperm, mas tudo isso acabou drenando muito de sua energia, e ele ficou inutilizável na batalha logo depois. Silver Fang. O melhor artista marcial da organização, que já tá até mesmo pensando em se aposentar. O velho Bang, mais conhecido como Silver Fang, é um idoso extremamente musculoso. Ele é proprietário e professor de uma academia de artes marciais, e até hoje, seu discípulo mais marcante foi o próprio Garou, o caçador de heróis. Com décadas de experiência e treinamento, Bang é um dos artistas marciais mais poderosos do mundo. Bang possui um vasto conhecimento de artes marciais, e como resultado, ele foi capaz de criar sua própria arte marcial, que se chama Punho da Água Corrente, Pedra Esmagadora, que foca na sua habilidade de golpear rapidamente enquanto desvia ou até mesmo rebate ataques do inimigo. Seu domínio das artes marciais também foi exibido em uma luta contra um herói de classe S, Super Alloy Darkshine, onde Bang foi capaz de evitar e desviar todos os ataques do herói bombado, bem como durante seu confronto contra o Führer Feio e Gams, duas poderosas ameaças de nível dragão, nas quais Bang era capaz de desviar habilmente todos os ataques de Führer Feio e redirecioná-los para ele ou mesmo para Gams. Ele conseguiu até mesmo bater de frente com um Garou evoluído, que naquele ponto já poderia derrotar até mesmo ameaças nível dragão com facilidade, e Bang ainda era capaz de lutar contra ele em pé de igualdade, em uma competição de puro combate corpo a corpo, até mesmo ganhando vantagem em alguns momentos. O próprio Garou reconheceu que muitos monstros de nível demônio, como Bug God e Royal Reaper, não são nem comparáveis com o que o seu mestre é capaz de fazer. Bang já até afirmou que quando toda a missão de invasão ao covil dos monstros acabasse, ele iria enfim se aposentar. Tatsumaki.
Sem dúvidas, a heroína mais orgulhosa de toda a associação, e possivelmente a mais assustadora, até mesmo para os heróis. A garota, conhecida por seu nome de herói, Tornado do Terror, é uma adulta com o porte e aparência de uma jovem adolescente. Ela também é a irmã mais velha de Fubuki, a heroína número 1 da classe B. O poder de Tatsumaki é a psicocinese, isso é, uma habilidade de mover e distorcer coisas com a mente. Seu poder supera até mesmo as habilidades da vilã Psychos, a mente por trás de Gyoro Gyoro. A habilidade da garota com a psicocinese é tão assustadoramente grande que ela pode, sem qualquer dificuldade, levantar estruturas do tamanho de meteoros acima do chão. Ou mesmo pode controlar o próprio meteoro que esteja passando no espaço e arremessá-lo em seus inimigos, assim como ela fez contra o Rei Antigo. Ela já foi capaz de interromper o bombardeio da nave de Boros e até de levantar todo o esconderijo subterrâneo da Associação de Monstros para cima do chão. Mas seu potencial máximo foi visto assim que o refém no esconderijo dos monstros foi enfim resgatado. A garota simplesmente conseguiu distorcer toda a cidade Z para conseguir derrotar a fusão de Orochi Psychos. A distorção deixou a cidade inteira em formato de espiral, fazendo jus ao seu nome de Tornado do Terror. Foi dito pelo artista oficial de One Punch Man, Yusuke Murata, que Tatsumaki tem a capacidade de levantar a cidade Z todinha acima do chão. O vigor da heroína também é assustador. Na batalha contra Psycho Orochi, ela teve que usar muito do seu poder, de forma que nunca vimos antes, e mesmo depois de apanhar tanto e usar os seus poderes de forma excessiva, ela ainda tinha a capacidade de lutar e proteger seus companheiros. Pelo fato do herói número 1 sempre estar ausente, Tatsumaki acaba recebendo indiretamente o título de herói mais forte de todos, e é considerada pela Associação dos Heróis como a arma suprema da humanidade. E isso só porque ninguém conhece o Saitama direito, né? Blast. Enfim, o herói mais forte de todos. Sem contar o Saitama, Blast é o herói mais poderoso da Associação de Heróis. Ele é um homem alto e musculoso, e usa uma armadura volumosa com grandes ombreiras, uma grande capa branca e óculos escuros. Suas luvas têm círculos nas costas de seus punhos, que formam um símbolo do infinito quando ele os pressiona para se teletransportar. Assim como Saitama, Blast considera seu trabalho de herói apenas um hobby, e atualmente ele está em uma missão, viajando entre diversas dimensões diferentes da realidade, para coletar os misteriosos cubos negros e impedir que a entidade referida como God consiga romper o seu selamento. Sendo o herói mais bem classificado da Associação de Heróis, Blast possui imensa velocidade e reflexos, superando facilmente até mesmo Flash e Flash, um herói da classe S conhecido por sua velocidade extraordinária. Além disso, ele também possui níveis imensos de força física e resistência, sendo capaz de travar uma luta contra o Garou modo medo cósmico, que estava fortalecido pelos poderes de God, e que somente com sua presença havia nocauteado diversos heróis classe S. Em termos de habilidades sobrenaturais, ao pressionar seus punhos um contra o outro, é formado um símbolo de infinito em suas mãos, e com isso ele é capaz de gerar portais dimensionais que parecem um buraco negro em termos de aparência. Com esses portais, ele pode se mover através de outras dimensões, ou ele pode usá-los para transferir objetos ou mesmo ataques recebidos para outros locais. Assim como ele fez em sua luta contra o Garou Cósmico, transferindo todos os ataques nucleares recebidos de Garou para outro lugar. Blast também pode usar o seu canhão dimensional para disparar uma singularidade em miniatura na direção de seu oponente, para teletransportá-lo com força para outro local a seu critério. Ele também pode criar várias singularidades que se conectam umas às outras para que o oponente seja teletransportado para uma determinada posição em que ele possa atacá-lo em seus pontos cegos. Ou seja, ele cria vários portais conectados entre si, onde ao jogar o oponente em um portal, ele instantaneamente sai pelo outro portal, deixando o alvo em um looping em que ele entra e sai dos portais sem parar, enquanto Blast aproveita para desferir vários golpes contra o oponente. Com seu soco gravitacional, Blast usa seus poderes de gravidade e manipulação dimensional para fortalecer os seus punhos. Ele foi capaz de derrubar Garou em seu modo medo cósmico com este ataque, embora o caçador de heróis não tenha sofrido grandes danos. Sem sombra de dúvida, Blast é um dos personagens mais poderosos de toda a história de One Punch Man, e com certeza ele ainda não mostrou a real capacidade dos seus poderes. Mas só com o pouco que vimos, já deu para entender porque ele é o herói número 1. A obra de One Punch Man consegue muito bem conter o interesse do público, com a exploração do seu universo rico de monstros e heróis. E graças aos recentes capítulos, eles conseguiram explorar ainda mais do que já tinham, agradando o público que queria saber um pouco mais dos heróis que já conheciam. Já falamos bastante sobre alguns desses heróis e monstros aqui no canal, e se você quiser conhecer um pouco mais sobre One Punch Man, recomendo fortemente que assista outro vídeo sobre o mangá aqui no canal.
Todos sempre buscam explicar detalhadamente os poderes e habilidades dos heróis e dos vilões, então sei que você vai curtir. E é isso aí, Ultranerds! Essa foi a nossa lista de todos os heróis mais apelões da obra de One Punch Man. Qual desses heróis você achou o mais interessante? Acha que o Blast poderia ser o único herói que daria uma canseira no Saitama? Comenta aqui embaixo e bora reagir para fortificar ainda mais a nossa família aqui no Ultranerd. Enfim, muito obrigado por todo o seu apoio, Ultranerds. Vemos vocês nos próximos vídeos e tchau!